Fala galera, hoje eu vou mostrar para vocês como que a gente faz uma amostragem de produtividade aqui no quiabo, para a gente ter uma estimativa de quanto que foi produzido aqui. A gente no caso faz um controle do tanto que produziu na área, mas aqui nós estamos fazendo uma amostragem só para fazer o tirateima. Então aqui a gente tem nosso lote de quiabo. É um lote sim relativamente pequeno, mas a gente quebra ele pelo nosso projeto de irrigação. E essa área aqui a gente quebra em 3 lotes, dá um total aqui de meio hectare mais ou menos, 5 a 6 mil metros, meio hectare até um pouco mais. E que a gente fez? Nós estamos roçando a área agora, que aqui descontrolou um pouco de mato, de planta daninha. Então nós estamos roçando a área e agora tirando os tubos gotejadores que ficaram presos aí no quiabo e no mato. Então a gente roçou, estamos passando o trator com a roçadeira e agora nós estamos tirando os tubos gotejadores e tiramos algumas plantas da área para a gente fazer essa amostragem. Então a gente pegou aqui aleatoriamente 10 plantas. E a gente está contando aqui os cabinhos que ficam, né, do quiabo. Então a gente consegue saber quanto que foi produzido em cada pé. Aqui foi a gente parou de colher aí algumas semanas, então acabou ficando alguns frutos no pé. E a gente conta também, mas é mais para a gente ver o potencial da cultura. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então aqui na nossa amostragem, nós pegamos 10 plantas, deu uma variação grande, então teve planta que estava menor, um porte menor, que ela não se desenvolveu muito bem. E ficou na faixa de 36 frutos. E teve planta que perfilhou muito e produziu muito, que deu 109 frutos. A gente fez a média, deu uma média de 59,9, a gente vai considerar 60. E multiplicado pelo número de plantas que a gente tem aqui, então a gente terminou de fazer essa conta aqui e a área plantada corresponde a 0,45 hectares, então 4.500 metros. A gente planta no espaçamento 1 por meio, então caberia ali 9 mil plantas. Então a gente tem esse stand de potencial, só que na prática a gente teve bastante problema ali com formiga, algumas plantas morreram. Enfim, capina ou qualquer outro problema, mas o problema principal ali foi formiga. A gente perdeu bastante planta, bastante stand por conta disso. Então, vou mostrar as contas aqui para vocês, mas a gente tinha um potencial ali de mais de 800 caixas para tirar nessa área pequena, de acordo com a nossa amostragem, o potencial que a gente tinha. Mas, na verdade, a gente colheu quase 300 caixas e nós acabamos perdendo por conta desses motivos, essas pragas, mas não deixa de ser um ótimo negócio, independente do potencial. É difícil a gente conseguir atingir o potencial toda vez, mas só de você chegar perto ou conseguir metade do potencial que você tem, já dá um resultado bem legal, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, curte aí, compartilha e se inscreva no nosso canal. Valeu!